A gripe A H1N1, conhecida inicialmente como a gripe suína, é uma doença respiratória aguda causada pelo vírus H1N1. Esse novo subtipo do vírus da gripe é transmitido de pessoa a pessoa, principalmente por meio da tosse ou espirro e de contato com secreções respiratórias de pessoas infectadas. Ela está diretamente ligada à higiene pessoal e ainda assusta a população. Hoje no programa Cidadania em Pauta, além da gripe H1N1, também vamos abordar sobre uma outra doença que atingiu altos índices em Araçatuba, a dengue. Para falar sobre essas doenças, o nosso convidado é o médico infectologista Stélios Ficaris. Eu queria agradecer a sua presença aqui. É prazer. Bom, vamos começar pela gripe H1N1 e a questão que fica agora é se é bom tomar a vacina ou não, porque muita gente ficou com medo, né? Ficou com medo de tomar essa vacina. Não há por que ter medo, né? A vacina é um ganho, né, de qualidade, é uma proteção contra uma doença que o ano passado foi bastante intensa, bastante frequente e causou algumas mortes aí. E isso alarmou muito. Então, a vacina contra a gripe, né, H1N1, é semelhante à vacina da gripe comum em termos de fabricação. Então não há por que ter medo. A vacina contra a gripe comum já existe há anos aí, vem sendo usada com segurança. Não há qualquer motivo para se achar que ela vai trazer gripe, que ela vai ter efeitos colaterais por algum componente da vacina. Então, não procede. É uma vacina segura que tem que ser utilizada. Eu acho que até porque a gripe H1N1, ela chegou assim de uma forma tão desconhecida, assim, né? Com tanta uma aura, né? Tão negativa que esse medo passou até para a vacina, né? Eles não sabem lidar com a gripe, vão saber lidar com a vacina. Acho que fica nós, pessoas comuns, pensamos assim. É que assim, existe muita gente pensando só no lado negativo da coisa. A vacina, ela já existe, como eu falei, ela é frequente. Então, assim, a técnica já existe. E assim, se você pensar do alvoroço que foi causado no passado, do sofrimento e mortes que aconteceram, não tem por que não tomar a vacina, que seria uma proteção contra isso. Então não tem nenhuma lógica em você evitar o que pode te ajudar a não ficar doente, né? Então, a gente reforça que a vacina é segura e é uma arma que se tem contra a transmissão da doença. Por que que a gente fala que a gripe suína é um subtipo do vírus da influenza? É porque, na realidade, nós temos vários tipos e subtipos de vírus de gripe. Por isso que todo ano tem uma vacina, porque são vacinas diferentes. Então, a cada ano predomina alguns tipos de vírus. Então, por exemplo, as vacinas da gripe comum têm três subtipos mais frequentes naquele ano. Então, a vacina é feita baseada nisso. Então, pelo fato de ter várias proteínas diferentes na sua superfície, no seu interior, ele ganha esses nomes diferentes, H1N1, H3N2. Então, isso é como se fosse o nome, né, do vírus, né, a identidade, o RG dele. E existem vários desses tipos aí. Quer dizer que um vírus ele pode esse ano causar grande impacto e depois ficar alguns tempos sem aparecer e voltar novamente depois de alguns anos? Isso acontece, isso acontece. Tem gripes que os vírus são mais frequentes de ano a ano e tem outros que vêm mais espaçadamente. E existem mutações que acontecem, né? Esse vírus, por exemplo, da gripe, era a gripe suína, porque o vírus originalmente veio do porco, foi transmitido ao ser humano e o porco tem essa capacidade de, em contato com o ser humano, poder transmitir os vírus que produzem a gripe nele, né, e passar para o ser humano. E aí acabam sendo vírus diferentes e as pessoas não têm proteção, não têm anticorpos, e é por isso que a doença tomou essa conotação, vamos dizer, mundial, né? Muitos milhões de pessoas acometidas pelo desconhecimento do sistema imunológico das pessoas perante esse vírus novo. Bom, e como que passa, por exemplo, do porco para a pessoa?
Qual é o canal? Na realidade, isso geralmente acontece pela proximidade, né, de criadores de animais. De maneira geral, dessa vez não aconteceu, começou no México, mas de maneira geral, essas epidemias começam geralmente na Ásia, onde é muito comum o contato das pessoas com aves nos mercados, grandes quantidades de aves e grandes quantidades de porcos que são vendidos em feiras. Mas vivos? Vivos. Quer dizer, não é contato com a carne do porco que transmite o vírus? Não, a carne não é problemática, nem a carne da ave, mas da gripe. Mas se pensou isso também, né? Eu acho que é interessante a gente falar sobre isso. Então, inclusive, o nome, vamos dizer, mais correto de H1N1 do que gripe suína é justamente para tirar essa característica, né? Quer dizer, o vírus pode ter se originado do porco, mas comer a carne de porco não é problema, porque você frita, assa, né, faz o cozimento e você mata o vírus. Quer dizer, o contato com o animal, né? Exatamente, com a secreção do animal. Quer dizer, você está próximo do animal, você... Quer dizer, deve ter começado com alguém que tratava dos animais, que é isso que foi transmitindo. Isso é o mais comum, né? Dessa vez começou no México, mas, de maneira geral, as epidemias começam nos lugares onde as pessoas lidam com os animais, com porcos e com aves. Muitas pessoas têm medo de tomar vacina, até da gripe, da outra gripe, né? Por medo das reações, né? Ah, eu não estou gripado, vou tomar, vou acabar ficando gripado. Isso é verdade ou não? Não. Na realidade, as reações da vacina, da gripe especificamente, e de outras gripes, ou mesmo de outras vacinas, geralmente as reações são sempre transitórias. Então, você pode ter dor no lugar da picada, isso acontece, entre 24 e 48 horas costuma se resolver. E manifestações como se você fosse ter uma gripe, né? Então, corpo ruim, moleza, febre geralmente baixa, que também dificilmente dura mais que 24 a 48 horas. Isso acontece com as outras vacinas. Exatamente. Também, né? Essa reação é geralmente discreta e tolerável, que você controla com um antitérmico, com um analgésico, ela é rápida, quer dizer, em pouco tempo, 24 a 48 horas no máximo, esse processo vai embora. Então, assim, não preocupa. Então, essas reações a mais, porque às vezes as pessoas falam, depois que eu tomei a vacina, fiquei uma semana doente, quer dizer, não foi a vacina, às alguma vezes coisa, de isso uma já outra estava coisa a caminho, a pessoa já estava incubando alguma doença que coincidentemente se manifestou na época da vacina, então a vacina fica sendo culpada. Quer dizer, é importante tomar a vacina e as reações não são importantes assim para se levar em conta. Não é uma argumentação dizer que ela pode trazer problemas ou efeitos colaterais importantes para não tomar a vacina. Né? E o Tamiflu? Então, o Tamiflu, né, ele é um remédio que a gente tem para o indivíduo que fica doente. Né? Ele é um antiviral. Então, você tendo um quadro de gripe instalada, você iniciando o Tamiflu, você diminui a intensidade dos sintomas da pessoa e diminui o tempo de doença da pessoa. Ele não cura imediatamente, mas ele minimiza a doença. Então, ele vai estar, inclusive, mais disponível, com maior facilidade esse ano, para a gente prescrever, que o ano passado havia mais restrições. Mas ele é uma arma qualquer também. Qualquer pessoa pode tomar, qualquer idade, esse remédio? Sim, não há contraindicações. E para as crianças, inclusive, tem a formulação líquida para poder, por quilo de peso, você prescrever a medicação. Bom, agora a gente está no inverno, né? E é o momento das gripes, né, doutor? Certamente. As pessoas, esse vírus ainda está aí? As pessoas têm que se preocupar? Certamente. Né? O vírus, quer dizer, a epidemia, os vírus, ele vem, vamos dizer, por ondas. Então, esse primeiro episódio que aconteceu o ano passado, né, ele deve se repetir esse ano e esperamos com menos intensidade por conta da vacinação. Né? Então, a vacinação faz uma barreira, as pessoas que vacinaram acabam beneficiando as pessoas que não se vacinaram, porque o vírus tem maior dificuldade de se propagar de pessoa a pessoa, porque vai encontrar pessoas vacinadas no caminho. E por que, né, que se escolheu determinados grupos para tomar essa vacina? Porque no ano passado, esses grupos foram os grupos mais acometidos. Né? Então, foram pessoas que foi observado que a gripe foi mais frequente. Então, assim, a gestante foi uma surpresa, ninguém
sabia porque aquilo iria acontecer, né? Então, foi um grupo foi particularmente... grupo de risco, Foi né? o que mais chamou a atenção, uhum. né? Os obesos, muito obesos, também foram mais acometidos, né? E, de resto, foram pessoas muito idosas, ou crianças muito novas, ou pessoas que já tinham doenças previamente, doença do coração, doença dos pulmões, que, para a gripe comum, eles já são mais predispostos também. Uhum. Então, na realidade, em cima do que aconteceu ano passado, foi elaborado uma estratégia de vacinação para esses grupos, de modo a protegê-los mais. E quem ficou de fora desses grupos hoje? Não tomou a vacina, o que deve fazer? É esperado que a vacina chegue nas clínicas particulares, né? E aí ela vai poder ser adquirida, só que não vai se ter a vacina gratuita como foi até agora. Uhum. Mas quem se dispuser a tomar a vacina, ela deve chegar nas clínicas de vacinação, de modo que as pessoas que queiram se vacinar vão lá e se vacinem. A vacina é cara? Por exemplo, o governo fazer uma vacinação em massa não seria importante? O que aconteceu, assim, houve um esforço mundial para a fabricação, né, da vacina. Eu acho que nunca se trabalhou tanto em termos rápido, de vacina, né? E tão rápido, uhum. para uma coisa... Então, era uma corrida contra o tempo, porque você tinha que ter muita vacina disponibilizada, porque a gripe ia chegar. E, assim, ela está acontecendo em algum lugar do globo, está acontecendo. Quer dizer, quando você tem verão no hemisfério sul, é inverno no hemisfério norte e vice-versa. Então, uhum. você tem... E as pessoas estão viajando o tempo Exatamente. Todo, Exatamente. Né? Então... É uma corrida, o esforço foi muito grande. Foi disponibilizado para o Brasil cerca de 90 milhões de doses. Elas são feitas aonde, essas vacinas? São vários laboratórios. Foi um pool de laboratórios e o Butantan no Brasil também fabricou. O Brasil também fabricou. Fabricou, né? Então, a tecnologia está disponível. O negócio é você viabilizar um volume grande, que nem foi. Né? E depois acontece isso, de gente boicotar a vacinação, né? Uma coisa absurda. Que não aconteceu só no Brasil, né? Nós tivemos... Você estava me falando que em outros países foi até pior, né? Sim, houve problemas na Europa, nos Estados Unidos, de baixos índices de cobertura vacinal, que você, assim, acaba não beneficiando a população, porque é necessário uma cobertura quanto mais alta, maior, até para quem depois não se vacinou. Uhum. Para você bloquear a disseminação do vírus. Por que corre tanto esses boatos na internet, né? Porque se você lesse essas coisas, assim, na verdade a pessoa tinha medo mesmo de tomar a vacina. Sim, mas assim, são coisas escritas por leigos e a gente sabe que o ser humano tem uma tendência para as coisas ruins, Não. assim, de apreciar da esse tipo de coisa. Né? Então, a gente, assim, é muito comum a gente atender as pessoas, né, com determinada doença, então a pessoa vai lá na internet e olha a doença. Então, a doença, 95% dos casos, evolui bem, mas a pessoa vai olhar os 5% e vai se incluir nos 5%. Uhum. É muito mais lógico ela se incluir nos 95%, mas ela não vai fazer isso. Uhum. Ela vai se incluir naquela isso minoria. Isso não é bom até, né? Para o tratamento, né? Sim, mas é um jeito que você as pessoas reagem assim. Então, contra a vacina, assim, não sei quem, não sei em algum lugar, teve uma reação. Eu acho que é o medo do desconhecido, né? Assim, porque você não entende e você vai achar isso, que mas sempre... é por isso que tem que perguntar para quem sabe, né? E fica, assim, passando as notícias pela internet como se aquilo fosse verdade. É o que a gente está tentando fazer aqui, né? Falar o que é certo. Isso, e exatamente. Esclarecer. Então, a procura de uma informação mais abalizada, que tenha fundamentação técnica, é importante, porque, assim, qualquer um pode falar qualquer coisa. De médico e louco, todo mundo tem um pouco. Então, todo mundo dá os seus pitacos. E se o cara põe na internet e ele é muito acessado, ele passa aqueles e-mails que parecem vírus, né? Disseminam coisa ruim. Então, as pessoas não têm como julgar se aquilo é verdadeiro ou não, mas alarma de tal forma que fica questionado a necessidade ou não de tomar a vacina. Se a vacina faz isso, por que alguém ia falar ruim, mal da vacina? Uhum. Mas falam. Sempre é aquela dúvida. Sim, e aí pelo sim, pelo não, eu não tomo. Uhum. Né? Eu tô bem, né? Isso, exatamente. Bom, eu queria falar agora sobre os sintomas. Bom, que o vírus está aí, o inverno está aí, né? Eu queria que o senhor falasse exatamente quais são os sintomas. O que difere a gripe H1N1 das demais? Mas eu quero que o senhor fale depois do intervalo. A gente vai ter que dar uma paradinha, mas volta já já.
aqui fora, bonito, colorido, cheio de vida. Eu não sei exatamente quando você vai chegar, mas eu sei que tudo vai acontecer naturalmente. E eu estarei contigo e farei o melhor com toda a segurança. Eu tô pronta pra sua chegada. Toda mulher está. É natural. Assim como é natural o amor que eu já sinto por você. Parto normal. Deixa a vida acontecer naturalmente. Ministério da Saúde. Brasil, um país de todos. Nós estamos hoje falando no Cidadania em Pauta sobre a gripe H1N1 e também vamos falar sobre a dengue. E o nosso convidado é o médico infectologista Stélios Ficaris. A gente está falando sobre os sintomas, né? Vamos definir bem quais são os sintomas que diferem das outras gripes normais. Entre aspas. É muito difícil você distinguir os sintomas, porque você pode ter gripe comum intensa e gripe A leve. Sim. Né? Então, pelos sintomas, é indistinguível. É não possível tem como saber. Ter tido a gripe H1N1 sem ao menos saber se que foi? Pode Sim, ter pode ter passado com um quadro muito leve e pode ter sido a doença, né? tão doença quanto aquele que teve um quadro grave. Uhum. Entendeu? As pessoas reagem diferentemente ao mesmo vírus. Então, uma pessoa pode ter um quadro muito intenso, outra um quadro inaparente. Isso é comum, acontece com boa parte das doenças. Então, não dá para se diagnosticar a gripe sazonal comum da gripe AH1N1 só pelos sintomas. Uhum. Então, o indivíduo tem dor, febre, tosse, mal-estar, corpo ruim, pode ser tanto uma quanto a outra. Então, quando procurar um médico? A gente tem um critério que, assim, o indivíduo que começa a ter sintomas respiratórios mais importantes, começa a ficar mais cansado, falta de ar, procure um médico. Basicamente é falta de ar, ele começa a ficar com desconforto, porque o restante é tudo igual. A preocupação é se o indivíduo, como os grandes comprometimentos da doença são respiratórios, se o indivíduo começa a ter manifestações mais importantes de falta de ar, ele deve procurar um médico. Uhum. Né? Pelo sim, pelo não, independentemente do tipo da gripe. Né? Mas assim, como as complicações são respiratórias, à medida que o indivíduo sente desconforto respiratório, ele começa a incomodar, ele começa a ficar mais cansado, ou precisar fazer mais esforço para respirar, nessa situação... E uma série de doenças que também precisam. Médico, né? Claro. Que é como a pneumonia também, que é muito comum nessa época, né? Justamente. Os quadros virais, como a gripe, facilitam doenças bacterianas, como a pneumonia. Quer dizer, é possível, né? A pessoa ter uma gripe, até a H1N1, e passar por uma pneumonia, então? Sim, é possível. Às vezes a própria gripe causa uma pneumonia. Uhum. Né? Existe uma inflamação pulmonar causada pelo vírus da gripe. Quando não, o vírus da gripe facilita a bactéria provocar a inflamação pulmonar e a pneumonia. Tem como prevenir qualquer vacina. Gripe? Só a vacina, modo de vida? Sim. A gente orienta as pessoas que, como a transmissão ocorre praticamente, vamos dizer assim, 50% pela respiração e 50% pelo contato, pela respiração é até fácil. Você vê uma pessoa tossindo, você se afasta dela 1,5 metros, você está livre. Porque o vírus, o indivíduo espirra ou tosse, o vírus faz uma curva e vai para o chão com as partículas aí de saliva. Agora, o problema é muito mais as mãos, porque as partículas virais, né, o indivíduo que está resfriado passa a mão no nariz, né, depois pega uma maçaneta, pega um objeto que outra pessoa pega, essa outra pessoa pegando e colocando a mão no rosto, está feita a ligação. Então, assim, a gente coloca as mãos em dezenas de objetos que outras dezenas de pessoas vão pegar durante aquele mesmo dia. Com dezenas de doenças, milhares Sim. de doenças. Imagina, por exemplo, um carrinho de supermercado. Uhum. Quantas pessoas não pegam aquele mesmo carrinho? Né? E o vírus fica horas viável. Né? Ele sobrevive fora do corpo? Algumas horas. Uhum. E nessas horas, o indivíduo, ele pode se contaminar. Se a gente tivesse uma lente assim de aumento para ver se... aqueles bichinhos. A gente acho que não encostava em nada mais, né? Por isso que a gente orienta, sempre lavar as mãos. Uhum. Essa é uma lição que a gripe está trazendo, mas que a gente, por exemplo, que trabalha com infectologia, com infecção hospitalar,
já grita há anos, né? Quer dizer, lavar as mãos é fundamental. Um gesto muito simples, né? Simples, mas que fez toda a diferença. Uhum. Água e sabão é um remédio fantástico. Nem você precisa impedir. Daquele álcool, né? O álcool é quando você não tem água e sabão à mão. Uhum. Então, se você tiver um álcool gel e jogar na mão e friccionar, funciona, uhum. funciona. Mas é água e sabão, é assim, tem em todo lugar, praticamente. Então, as pessoas devem utilizar água e sabão porque, esse hábito, essa neurosezinha de limpeza, nesse caso, ajuda muito. Bom, a gente tem que falar da dengue também, né? Só para finalizar, o ano passado a gente viu as crianças até serem afastadas das escolas, né? Na hora que surgiu esse problema da gripe. E hoje a gente vê que muitas dessas crianças não tomaram a vacina. As mães podem ficar sossegadas? O ideal é que todo mundo fosse vacinado. Uhum. Né? Existe até uma extensão da vacinação dos 2 aos 5 anos, né, após o término daquela estratégia do governo, foi estipulado que dos 2 aos 5 anos também seria vacinado. Então, esticou-se essa faixa etária. Dos 5 anos até o adulto jovem, vamos dizer assim, deveria se vacinar também. Né? Então, assim, o que acontece é que as pessoas, elas são nessa faixa de idade muito acometidas pela gripe, mas dificilmente têm quadros mais graves. Então, provavelmente foi por conta disso que a vacina não foi destinada para essa faixa etária. Uhum. Né? Mas, obviamente, quem puder ser vacinado... Quem tiver a oportunidade deve se vacinar. Claro, né? Sem dúvida. E até pressionar um pouquinho o governo para que lance mais uma campanha. A expectativa é que a vacina contra a gripe, no decorrer do tempo, seja inserida nas vacinações, uhum. não só para o idoso. Sim. Né? Porque, assim, a gente conversou, milhões de pessoas deixam de ir ao trabalho por causa da gripe. Isso custa para o país. Uhum. Né? Quanta riqueza não é gerada, né? Ou automaticamente quanto prejuízo é acarretado, porque as pessoas não vão trabalhar, porque estão gripadas. Né? Então, assim, sim. se você pesar a relação custo-benefício... Vale a pena. Vale a pena vacinar uhum. Massivamente. Ok. Agora vamos passar para a dengue. Bom, a dengue... É a nossa doença de verão, né? É, exatamente. E quais foram os números da dengue em Araçatuba? Bastante preocupantes, né? Nós tivemos a pior epidemia de dengue de toda a história. Né? Nós temos a dengue aí há pelo menos 15 anos, praticamente. E esse ano foi terrível. Nós tivemos, até o momento, cerca de 1.600 casos diagnosticados laboratorialmente. E cerca de 10 mil casos com um diagnóstico clínico epidemiológico, né? Ou seja, sem exame laboratorial, só baseado no quadro clínico, né, das pessoas. É um número bem grande. Bom, e quais são os tipos de dengue que existem? Esse ano, por exemplo, nós tivemos o dengue tipo 1, que era um dengue, um vírus que não aparecia aqui há muitos anos. Então, isso inclusive ajudou a doença a ser mais devastadora. Né? Quanto mais tempo um vírus fica ausente, como o vírus da gripe. Influenza que voltou. Exatamente, porque ele esteve ausente muitos e muitos anos. E aí ele volta modificado ou não? Ele volta do mesmo jeito? Então, ele voltou modificado, porque ele veio a história do porco. Da gripe. Né? Então ele veio com particularidades virais desconhecidas pelo nosso sistema de defesa. Uhum. Por isso que ele fez esse arrastão aí. Com a dengue aconteceu uma coisa semelhante. Esse vírus da gripe, da dengue, tipo 1, ele ficou muitos anos ausente. Né? E quando ele veio, menos gente tinha imunidade, porque nós já tivemos várias epidemias, teve gente que já teve 1, 2, 3 vezes dengue. E com isso, ele passou como derrubando. Um rodo aí, né? Acometendo muita gente. Uhum. Então, esse ano foi particularmente intenso por conta disso. Nos outros anos era mais vírus 2, vírus 3. Bom, então nós temos o 1, 2, o 3. Tem um vírus 4 que por enquanto não chegou até a gente. Mas existe no país? Existe lá para Roraima, Amapá, aquelas regiões mais para cima. Pode chegar, então. Infelizmente, a possibilidade existe. E a dengue hemorrágica? Então, a dengue hemorrágica é uma doença que, assim... Normalmente só vai ter dengue hemorrágica quem já teve dengue comum antes. Tem gente que questiona isso, né? Nunca tive dengue, tive até uma
conhecida minha que fala Sim. isso, que teve a dengue hemorrágica, constatou-se que era dengue isso, hemorrágica. E não teve a dengue Mas anterior. Mas pode ser que é aquele caso, como o senhor falou, né? A pessoa teve nem soube que teve. É, qualquer doença viral, você tem os extremos. Tem o caso em que o indivíduo tem praticamente um quadro inaparente e o outro, o quadro é extremamente intenso. E aquele meio termo que é o indivíduo, tem dor, febre, mal-estar, já sabido de todo mundo. Mas é muito possível que essa pessoa tenha tido um quadro de dengue leve, que nem levou ela ao médico, e que, num segundo episódio, teve um quadro de dengue hemorrágica, precedido por esse de dengue comum, que ela não soube que teve. Então, dengue hemorrágica é tão pior do que a outra, assim, ou não? Em termos de sintomatologia, nós temos situações assim, interessantes, né? Porque você tem a dengue complicada e a dengue hemorrágica. O que é a dengue complicada? É a pessoa que tem a dengue comum e ela tem um quadro cardíaco associado, ela tem um quadro pulmonar, que o vírus da dengue ele pode acometer vários órgãos. Então, aquela manifestação de febre, dores, né, é a mais comum. Mas outros órgãos podem ser acometidos. Por exemplo, nós tivemos casos de hepatite pelo vírus da dengue. Né? Quer dizer, a dengue causando hepatite, isso. Que é uma doença super grave. É uma doença importante, mas que tem uns vírus mais comuns que causam isso. Esse ano nós tivemos mais hepatites causadas pelo vírus da dengue, entendeu? Então, a dengue costuma acometer o fígado de maneira leve. Nós tivemos vários casos intensos. Né? Então, você pode ter uma miocardite, que é uma inflamação do coração, pelo vírus da dengue. Nós tivemos casos de indivíduo que entrou em coma por comprometimento do sistema nervoso central pelo vírus da dengue. Então, não era dengue hemorrágica, era dengue com a complicação. A dengue hemorrágica é um quadro onde o indivíduo tem saída de líquido das veias de uma maneira muito importante. E essa saída de líquido faz a pressão cair de maneira intensa e se esse indivíduo não tem a reposição líquida adequada em tempo rápido, ele morre. Ele morre porque esses quadros muito agudos acontecem muito rapidamente. Então, às vezes, você não faz o diagnóstico com facilidade, às vezes tem outras coisas que acontecem, ou o socorro não é feito adequadamente, o indivíduo pode falecer. Bom, doutor, infelizmente o nosso tempo está acabando e a gente tem bastante coisa para falar. Queria que o senhor falasse assim um pouco. Como que a pessoa que tem dengue, ela deve buscar o tratamento? Quando que ela deve ir? Tem vacina para dengue? Não tem? A dengue não tem vacina, então nós não podemos contar com isso. Nós temos que basear naquela mesma história de você tentar evitar os focos, né, para que você diminua a disseminação da doença, né, água limpa e não deixar acumular. E também o indivíduo tem que fazer o tratamento médico. Ele vai ao médico, vai tomar o seu antitérmico, o seu analgésico. E é importante que, se ele tiver alteração clínica, algum sinal de piora, ele retornar ao médico. Porque, às vezes, a manifestação mais grave não acontece no começo. Pode acontecer mais tardiamente, depois do quarto, quinto dia. Né? Então, o indivíduo tem que ter essas portas abertas para ele retornar, caso seja necessário. Bom, complicações, o senhor falou que existem mesmo da dengue. E elas podem Várias. Permanecer no indivíduo. O indivíduo pode, assim, mesmo depois sarando da dengue, ele vai ter uma manifestação de cansaço, fraqueza, indisposição para o trabalho, que pode persistir vários dias, depois de ele não ter mais dor, não ter mais febre, né? E isso vai se recuperando gradativamente. Uns se recuperam mais devagar, outros mais rapidamente. Mas é um quadro que costuma acompanhar a dengue, essa moleza, vamos dizer assim, pós-dengue. O médico consegue diagnosticar a dengue? Porque ela pode ser confundida com outras doenças? Qualquer doença viral febril pode parecer com dengue, né? O que a gente vê é que a dengue tem aquele negócio de muita dor no corpo, muito mal-estar, mas outras doenças podem evoluir. Se você tiver uma doença viral que dá febre alta e mal-estar, é indistinguível da dengue. Né? Então, Fazer o exame é o único... Sim, é fundamental. Fundamental você fazer... Esses exames, eles demoram um pouco para sair, né? Então, nós temos agora exames mais rápidos. Né? Esse ano, inclusive, foi feito o NS1. NS1 é um exame que dá o diagnóstico rapidamente, ele é feito rapidamente e ele pode ser feito precocemente
nos primeiros 3 dias de sintomas do indivíduo. Então, houve uma evolução nesse sentido aí. Qual é a arma que a gente tem contra a dengue? É prevenção, principalmente. Né? Quer dizer? Você tem que combater o vírus, não deixando ele aparecer, matando o mosquitinho, não deixando ele se criar. Bom, vamos voltar à gripe? Nós temos mais uma dúvida aqui. Tem alguma recomendação para as pessoas que tem algum caso que não deve tomar a vacina da gripe? É uma dúvida que surgiu aqui do pessoal da técnica e eu estou passando para o senhor essa pergunta. Olha, não tem nenhuma contraindicação a vacina da gripe. Às vezes o indivíduo, por exemplo, ele está com um quadro febril, alguma doença febril, ele não toma naquele momento. Assim que melhorar, ele toma a vacina. Uhum. Estando com gripe, pode tomar? É, veja bem. Não estando com febre? Exatamente, não tem uma contraindicação. Qualquer outra doença, doenças cardíacas, doenças... Sim, não. Pode não, tomar. São indicações para a vacina. Sim. Né, para que o indivíduo não tenha gripe e não piore essas doenças. Uhum. Então, basicamente, são doenças febris. Se você passou aquele episódio agudo da febre, mal-estar, vá se vacinar. Sim. Então, essa é a única... também falar da alergia do ovo. A gente vê pouquíssimos casos de alergia verdadeira. É a contraindicação, né? Mas assim, a gente já fez vários casos assim, de dessensibilização. Quer dizer, você dá o antialérgico antes e Sim. você acompanha aquele indivíduo, ele toma a vacina, durante algumas horas ele é seguido e não tivemos problema nenhum. Né? Então, essa alergia ao ovo, realmente assim, de complicações nós não tivemos nada. Queria que o senhor falasse, o senhor tem alguma coisa para falar aqui no final, que a gente não falou, que o senhor acha importante alertar a população sobre essas duas doenças? Eu acho que em relação à gripe, é vacinar, não tem conversa. E água e sabão é ótimo, faz muito bem. Bom, né? Higiene da casa também, né? Sem dúvida, sem dúvida. Para matar, né? Os mosquitinhos, quer dizer, não procriar os mosquitinhos. Exatamente, e como o mosquito não respeita muro, né? É uma doença essencialmente coletiva, todos têm que trabalhar, uhum. né? Porque o mosquito voa cerca de 100 metros. Se você cuida do seu quintal, o teu vizinho cuida, mas o outro vizinho não cuida, todos vão sofrer por conta daquele outro vizinho. Então é uma doença que todos têm que se responsabilizar. Inclusive, assim, a entidade pública responsável tem que cuidar dos seus terrenos e cada um cuidar da sua casa. E cada um fiscalizar o outro, né? É que às vezes tem problema de vizinhança, mas assim, o ideal é que assim, todos... a parte claro, governamental... cuida da parte pública e cada um cuida do seu. Isso. Né? Mas é isso, todos têm que trabalhar com o mesmo objetivo, uhum. porque é uma doença que depende de todo mundo. Um que fura ou dois que furam, já. Perde todo o trabalho. Ok. Né? Queria agradecer mais uma vez sua presença aqui. Então, foi um prazer a gente conversar. Ok. E eu agradeço você aí de casa que ficou com a gente até agora. Nosso programa vai ao ar às segundas, quartas e sextas em 2 horários, às 8h30 da manhã e ao 12h30. Eu conto com você. Até lá.